Aconteceu de novo! Os barulhos no céu voltaram nessa madrugada e foram registrados não só no Brasil, mas também na Argentina. E você vai ver tudo aqui. E para completar, uma movimentação bizarra teria sido filmada na Lua ontem. E tem muita gente achando que isso tem ligação direta com esses barulhos. Ficou sabendo? Não? Então vem comigo nesse vídeo conhecer esses fenômenos assustadores. Seja muito bem-vindo ao Plantão Inexplicável. Que esse mês chegou para deixar todo mundo ainda mais apavorado, isso não resta a menor dúvida. Tanto que agora já estamos até ficando acostumados com as bizarrices que andam acontecendo, como esses barulhos vindos do céu que voltaram a acontecer durante essa madrugada e assustaram muita gente, chegando a ser ouvido e gravado não só aqui no Brasil, mas aqui do lado também, na Argentina. Dá uma olhada só nos registros que teriam sido feitos nessa madrugada. É 3 horas da manhã. O pessoal nos grupos estava postando, tava com barulho no céu, vem ver. Meu Deus do céu, o que será que é isso? Preparando. Não voltou. Olha lá na rua a luz piscando. Credo, gente. Meu Deus. Tem gato pra dentro, pelo amor de Deus. Vamos pra dentro. Vamos pra dentro. Que cojones? Fazendo uma pesquisa mais a fundo, eu encontrei uma série de registros ao longo do tempo que foram feitos em vários países, provando que esse fenômeno já vem acontecendo há muito tempo, só a gente que não estava ouvindo ou não era audível aqui do Brasil. Eu escolhi uns interessantes para mostrar para vocês e olha, um mais assustador que o outro, confere só. Saúde.
What is it? Sounds like a train. Where's it coming from? Sounds like it's coming from over there. Where? No, but there's nothing there. I've never heard out like it. Seriously freaking me out. Like a really big train. I've never heard out like this before. Sounds like ships, horns. That's freaky. Just like the troll hunter, the big troll. There's nothing there. What's that? Wow. I feel it rumbling. Yeah. Oh my god. This is freaky. Is it coming from over there? Check. Up there where that light is. Well, freaky, look. That light. Nothing there. In the sky. Oh my god. That is freaky. It's wobbling again. Give me my phone real quick. Esses fenômenos são geralmente vinculados a manifestações religiosas e até alienígenas. E agora que está sendo ouvido em massa aqui no Brasil, não poderia ser diferente, sendo vinculado a passagens bíblicas que mencionam sons vindos do céu. Se você conhece alguma, conta aqui pra gente nos comentários. Sendo vinculado também à data limite descrita por Chico Xavier, ao Apocalipse e a outras coisas. Mas existem algumas teorias científicas do que podem ser esses sons. Ontem eu mencionei uma que é considerada a mais plausível entre os cientistas, que fala que os barulhos são produzidos pela movimentação de gases na atmosfera, um fenômeno conhecido como Skyquake. Mas existem outras teorias, como a de que o som é produzido por pequenos meteoritos que estão batendo constantemente em nosso planeta, e a de que o barulho pode ser causado por uma movimentação de raios cósmicos em interação com o campo magnético ao redor da Terra. Mas e você, no que acredita? Qual a origem desses barulhos que estão se tornando tão frequentes aqui no Brasil? Me conta aqui nos comentários. E você chegou a ouvir algum som parecido com esse? Me diz aqui também. E antes de partir para a movimentação bizarra que teria sido filmado na Lua e que tem muita gente teorizando ter uma ligação direta com os barulhos do céu, eu gostaria de convidar você, que é um amante dos mistérios do nosso universo, a se inscrever e ativar as notificações para não perder nada do que rola aqui no canal. Peço também seu apoio curtindo e compartilhando esse vídeo. Muito obrigado e vamos à filmagem! Esse vídeo que você acabou de assistir apareceu hoje de manhã no Twitter, afirmando ter sido gravado ontem, dia 4 de abril, e como ele foi baixado e repostado por várias contas diferentes, eu não consegui determinar a origem do vídeo, mas praticamente todas as postagens concordam entre si que a filmagem seria realmente do dia 4.
Bom, eu não preciso nem dizer que imediatamente começaram a surgir várias teorias sobre uma possível ligação entre os barulhos do céu e esses objetos na Lua. E vamos admitir, como assim, né? Que coincidência bizarra é essa, hein? Então, o que não faltam são teorias sobre uma invasão alienígena, o fim do mundo e tudo mais rodando por aí. Vamos analisar o vídeo. Primeiro, ele é extremamente bem feito e muito legal. Mas mesmo não tendo como saber se é algum fenômeno natural ainda desconhecido, pelo menos para mim, ou uma montagem caprichada feita com computação gráfica, ou realmente uma invasão alienígena e aí a gente tá ferrado de vez, tem algumas inconsistências sobre a história do vídeo que podem ajudar a acalmar os ânimos de quem está esperando uma guerra dos mundos. Segundo a história, a gravação seria de ontem, mas no vídeo a Lua parece estar na fase da Lua Nova, no quarto minguante, enquanto nós estamos na Lua cheia no quarto crescente, há 2 dias da Lua cheia. A Lua só deveria estar dessa forma a partir do dia 14 de abril. Outro questionamento que pode surgir é sobre como filmaram a Lua tão de perto, mas isso eu não chego a achar um problema. Claro, não vai ser qualquer câmera que consegue um zoom desses, mas acredito que uma câmera profissional super high-tech consiga. Uma outra teoria interessante que vi seria de lixo espacial ou satélites que na verdade estão orbitando a Terra e que no vídeo parecem estar na Lua, o que pelo menos para mim parece fazer bastante sentido. Vi também que algumas pessoas que defendem essa teoria dizem que esse vídeo foi publicado pela NASA há algum tempo atrás com essa informação. O vídeo ser da NASA explicaria a alta qualidade do zoom dessa câmera, mas não sei se isso é verdade, porque eu procurei bastante aqui e não encontrei nenhum vídeo publicado por eles que seja parecido com esse. Se você já viu, me conta aqui nos comentários e, se possível, deixa o link pra gente dar uma olhada. A verdade é que não sabemos muito sobre esse vídeo, mas que apesar de eu não ter encontrado uma postagem mais antiga dele, é muito provável que ele não tenha sido gravado ontem. Mas me diz, o que você acha que pode ser esses objetos no vídeo? Acredita que seja real ou computação gráfica? Já tinha visto essa filmagem antes ou acha que tem alguma ligação com esses barulhos no céu? Me conta aqui nos comentários e vamos debater mais esse vídeo impressionante. Família Inexplicável, me segue nas minhas redes sociais pra gente conversar mais, beleza? O link tá aqui na descrição e na tela. Pessoal, chegamos ao fim de mais um vídeo, espero que tenham gostado. Muito obrigado por assistir até o final, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.